pessoal, o que que eu estou fazendo nesse caso agora aqui? Você vê que é loucura, né? Ao mesmo tempo participando de 300 pregão brincadeira, né? Mas anexando os documentos desse pregão do Publinex. Fazia muito tempo que eu não cadastrava pregão no Publinex. E agora, cadastrando esse pregão. Corre, corre só. Não gosto de deixar para a última hora. Mas é arquivo gravado com sucesso. Mas foi o único meio, nesse caso, de dar sequência nesse pregão. E ao mesmo tempo aqui acompanhando da caixa, onde nós estamos na quinta colocação. Não vou mexer mais, não adianta. Ó, documentos anexados. Agora eu tenho que colocar a proposta aqui. Correr contra o tempo. Como eu disse, não gosto de fazer dessa forma. Ó, eu tenho até as 10 horas para cadastrar e depois. Deixa eu pegar aqui os documentos, abrir a proposta. Vou cadastrar item por item. Deixa eu pegar já aqui. Item 1. Item 1, valor unitário, 910,60. 910. Opa! Então aqui nós estamos fazendo o cadastramento do Publinex. 910,60. Quantidade na embalagem. Embalagem de armário. Unidade. Unitário 01. Marca. Conferir. Vamos jogar minha imagem para cima agora, né? Não tem que fazer nada. Tá. Acho que é isso. Vamos lá, que nós estamos fazendo tudo novo aqui também. O 2. Então, o valor é 940,36. Unidade, mesma marca. Mesma marca. Não vou colocar nada aqui. 3. 1.176,25. 1.176,25. 01. Marca. Item 5. Opa, vamos lá, o 4. O 4. 940,36. 01. O 5, 1.176,25, opa, não deixei, 1.176,25, 01, marca também a mesma. E aqui nesse caso, pessoal, como eu disse, como é o primeiro, faz muito tempo que eu não cadastro pregão nessa plataforma, e infelizmente o cliente deixou para a última hora. E melhor cadastrar e ver se tiver um erro, pelo menos tentou, do que não cadastrar, né? 8, então vamos lá. 1.392,25. 1.392,25. 01. Deixa eu ver o que eu tenho. Ah, marca. O 11. O 11. 94992. 949,92. É unitário. Marca. E agora vamos. 12. 68. 16 é unitário, marca.
13.057,44. 057,44. R$ 16.586,86,01. Terminamos aqui. Agora, enviar. A resposta foi enviada com sucesso. Acredito que está certo, pessoal. Vamos voltar aqui, ó. Fase de acolhimento da proposta. Ele está, mas antes, deixa eu voltar lá para o portal da Caixa. O pregão não acabou ainda, está na prorrogação automática. Só está o item 2, vamos ver aqui ó, o item todo, só teria o item 2, por mais que nós vamos participar mais o item desse pregão. O item 3 nós vamos participar. O acolhimento das propostas até hoje às 10 horas. Agora, gostaria de ver se aparece essa proposta, né? Vamos lá. Aqui a proposta, ó. Ele coloca embalagem, marca, observação, não tem. Está cadastrado. Ó. Excluir proposta selecionada. Olha que legal. Então, eu posso clicar aqui, ó, e colocar excluir. Mas não vou. Então, já está tudo feito. Tá? Vamos ver aqui, declarações iniciais. Tá tudo sim, fechar, esquece de voltar, ver o edital não, anexar documento, está tudo anexado, novos pregões, meus pregões, tá aqui meus pregões, agora aguardar a fase de disputa, peraí, agora aguardar a fase de disputa desse portal, que a fase de disputa está para 14, deixa eu confirmar. É às 14 horas. A fase de disputa é 14 horas. Então, nesse vídeo de cadastro do portal Publinexus aqui, Publinexus, foi um cadastro, uma proposta nas pressas, né? E agora vamos guardar a parte de disputa. Encerrou o envio de proposta, ó, acolhimento de propostas encerradas. Então, vocês acompanharam o cadastramento, a loucura nesse cadastramento. Até as 10. E agora ele coloca aqui, ó, o início, data e início da sessão de disputa. Será exatamente no dia de hoje, às 14 horas. Então, vocês vão poder acompanhar o cadastramento. Esse vídeo vai estar liberado no canal do YouTube. Se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva no canal, ative as notificações, então você vai acompanhar o cadastramento nesse portal. E também nós vamos disponibilizar a atuação nossa nesse pregão. O que vai acontecer, a gente não sabe ainda, porque foi um cadastramento meio na loucura. Se eu fiz certo, eu vou ver logo na sequência. O cliente é ciente disso, porque também nos enviou esse processo de última hora. Então, e aqui, a gente prefere fazer, se tiver que errar, erra fazendo, do que não participar do processo, porque não teve tempo hábil ou não sabia como cadastrar. Então, a gente cadastrou, mas acredito que está tudo certo também, pessoal. Seguindo a documentação, agora é a atuação e faca na caveira. Nesse vídeo de cadastramento, encerramos por aqui. Não se esqueça de dar um like no vídeo, se inscrever no canal e deixar seus comentários.